12. Uh-huh. Is it online? No. Is it playing up your brain reading? Carrinho pra descer. Nem tá pressionando o pescoço. É que aqui eu não consigo abrir a perna direito. Ah, então é isso, tá vendo? É, você já abriu ou não abrir a perna dá uma diferença, então. É, porque ali como não tem espaço. Uhum. Fechamos. E show the right. E show the right. Isso mesmo. Você tá muito linda. Mas essa agora montou bem mais certo.
tô sempre tão lá na frente, porque ninguém já finaliza. Tá bom. As perninhas são pra cá, pro ombro aqui na frente. Ah, peraí. Então assim, então de frente. Isso. Sim, né? Uhum. Tadinho. O joelho começou a escorregar. Pisei na mão do bebê. Não, não pisou não. Não senti não. Ai, vai, volta lá. Aí. O joelho vai indo pra trás. Também tem que ter alguma coisa pro joelho não escorregar, não saber disso não. Porque ele vai suando. Isso que tá acontecendo é o joelho indo pra trás. Eu acho que tem que ser, sabe o que? Tipo um tapete antiderrapante, com aquelas partes. Ou um pano. Mas ele tem que ser antiderrapante, porque senão ele escorrega também. Tipo de banheiro. Thank you.